avisar. A capinha tá entregando alguma coisa. Já mostrou aqui, né? Vamos tirar esse aqui, vai ficar melhor antes de chegar. Leva lá. Esse aqui, moleque, ó. Esse aqui, mano, não é trollagem, tá ligado? Esse carro que tá aqui, esse carro que tá aqui, ó. É o meu carro novo, viado. Mano, você é uma máquina, mano. Eu já vi só pelo desenho, da forma dele aqui. Mano, você é louco, velho. Tô apaixonado pelo teu carro, velho. Mano, rapaziada, ó a traseira. Vamos ver. Mano, não dá nem pra esconder, não dá. Ó. Não, os caras vão saber. Ó, quem assistiu o vídeo que eu vim aqui na loja já sabe. Eu vou abrir a verdade, cara. Eu acho que muita gente já sabe, mas é uma Porsche Carreira Turbo, né? Não, ela não é versão Turbo, é um Carreira S. Só que Carreira S é Turbo, né? Então pra mim carro Turbo é Turbo. É isso aí. 992, ó, vocês podem ver aqui, ó, tem bagulho aqui das carreiras, ó, aqui tem 9, aqui tem 9 e aqui tem 2. Vamos mostrar os detalhes, Bruno. Bora, vamos mostrar. Esse aqui, eu não quero só mostrar a cor ainda, porque a cor é uma cor muito exótica. Isso. Mas aqui, ó, o farol. O farol, zona da Porsche. Mano, mostra a roda. Ah, a rodinha merece, né? Ó, segura aqui, ó. Vai, levanta a sainha, levanta a sainha. Segura lá, olha assim, isso, ó. Mano. Ó, olha isso, rapaziada. Ó. Símbolo da Porsche. Pinça vermelha. Mano, eu vou falar o seguinte, ela é igual essa Porsche aqui praticamente, ó, igualzinho. É. Só que ela é de uma cor exótica, uma cor diferente. Não é plotada, é cor de montagem. Original. De original gama Porsche, é um carro que leva hoje, em média, 3 anos por causa da cor. Uma cor super exclusiva. Cheguei, rapaziada. Bora. Ó, rapaziada, estamos aqui no interior dela, do meu carro mesmo, pra ver que tem a capa aqui. Você pode ver, mano. Ah, editor tentando mostrar a cor. O painelzão tudo elétrico, ó, pra ver que o carro é zero, ó. Tem que ter uns bagulhozinhos aqui. Olha a cor do banco, mano. Que coisa linda. Duas cores, cê, né? É louco. Duas cores. É o giz, que é esse tom mais marfim, mais puxa pro branco. E esse que puxa um azul, um cinza, é o Ardósia. É o mais configurado nos prêmios Porsche hoje. R$25 só pra ter essa configuração. Galera, R$25 só pra ter esse Ardósia em cima de giz. Se ele não tem esse pacote interno, ele não tem nem esse couro aqui. Aqui é plástico. Esse carro é total couro. É animal essa configuração no interno. O que você achou, mano? Fiz uma boa compra? Eu acho que tu fez a compra de um sonho de realizar, tá? Sério, é um Porsche Carreira S, não vou mentir. Super exclusivo, cor exclusiva, carregado, recheado de opcionais, inclusive de mecânica. Satanazinho, forte. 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 É, rapaziada, agora vamos fazer o seguinte, amanhã vai sair o vídeo do meu carro novo, a gente vai descobrir ele aqui na loja, vai fazer toda a comemoração e eu tô doido pra pegar a reação dos meus amigos, porque tá tendo briga, rapaziada. Eles acham que é um Porsche, eles acham que eu peguei essa Porsche aqui, mano. Eles estão, mano, tá tendo uma briga lá em casa, juro, rapaziada. Vocês têm noção? Ontem, fala ontem. Bolão, o Léo, o Thiago, todo mundo, os caras postando dinheiro pra ver quem quer acertar. Ó, uns acham que eu peguei essa, os outros acham que eu peguei aquela amarela. Mano, tá tendo muita briga e... Eu acho... Falando que é aquela Carreira S prata. Não, eles ficam... Tem nego falando que é a Turbo, tem nego falando que é Tesla. Tá muito...